Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área. Acabaram de sair os vídeos de varejo e de day trading, tá? Dê uma olhada, vou deixar o link no primeiro comentário. Vídeozão de membros compilado em um só agora, Cripto e B3. Se você não é membro do canal, aproveite, tá? E olha lá, hein? Vídeo rápido aqui, porque eu postei lá no Instagram, fazendo um tom de humor ali. Mas, inclusive, eu decidi fazer um vídeo, tá? Campos Neto não se anima com inflação dentro da meta. Mercado aposta corte na Selic em agosto. Tem algumas vertentes do mercado apostando no corte da Selic em junho. E o nosso mini índice vai no 0x0. E Bovespa, que já andou muito bem hoje aqui, dá uma recuadinha aí. Bovespa chegou a bater 1,39 de alta, hein? Depois daquela alta de ontem lá, absurda, né? Realmente, então chegou ali a 5,71, considerando a alta de ontem também, comparando com segunda-feira, tá? Enfim, vamos ver o negócio aqui, ó, se liga. Ontem o IPCA surpreendeu o mercado e a gente percebeu isso nos preços das ações, do mercado em geral, e Bovespa decolou, né? Ao apontar para uma desaceleração da inflação. Por que que isso é importante? Por causa da Selic, tá? No acumulado em 12 meses até março, a inflação caiu de 5,6 para 4,65. Com esse resultado, a inflação ficou abaixo do teto da meta do Banco Central para 2023, de 4,75. Pô, era pra se animar, né? É a primeira vez que o acumulado volta para as bandas da meta desde fevereiro de 2021, quando o teto era de 5,25. No entanto, nem tudo é flores aqui, né? O presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, não se animou muito com os números. Olha lá, o que que anima esse cara, hein? Tá difícil, hein? Até eu começando a ficar crítico aqui já, hein? Durante o evento organizado pela XP em Washington, Campos Neto disse que a inflação no Brasil caiu, mas pressões permanecem em meio a um componente de demanda relativamente forte. Ele ainda lembrou que as expectativas de inflação de longo prazo estavam ancoradas em 2022, mas desde novembro passado iniciou-se um processo de deterioração. A fala sugere que eventuais cortes na Selic serão muito bem estudados pelo Banco Central e que a autoridade monetária pode esperar por mais dados econômicos para tomar sua decisão. E segue a espera, né? Olha lá, o que não falta é a pressão, a gente sabe disso, a gente viu nos primeiros 100 dias aí de governo, brigas entre Banco Central e Lula, né? Para que a taxa de juros seja reduzida. Em entrevista à CNN, o ministro da Casa Civil, Rui Costa, falou que o governo está racionalizando os gastos e a Fazenda está fazendo o dever de casa com o arcabouço e a reforma tributária, tá? Que vai trazer aumento de tributo, provavelmente. Essas iniciativas e mais o cenário mundial vão convencer o Banco Central a reduzir a taxa de juros já no próximo Copom. Será? Será? Seria uma boa notícia, né? Já o presidente do PT, Gleisi Hoffmann, esse pincher raivoso aqui, né? Questionou em seu Twitter qual vai ser a desculpa para o Banco Central não baixar juros, né? É ou não é um pincher raivoso essa mulher aqui, né? Zero. A galera, inclusive, fica crítica, tá? A galera criticava tanto as falas de Bolsonaro, né? Olha lá o presidente do PT como se comporta em público, né? Parece um cão maluco, né? Parece uma raiva personificada, né? Com a inflação em desaceleração, valorização do real e a economia patinando pela falta de crédito e investimentos, qual vai ser a desculpa agora do Banco Central para não baixar os juros? Não tem mais como sustentar, Campos Neto. É só tom provocativo. Você acha saudável? Fica entre nós. Não precisa nem ser lulista ou bolsonarista ou vice-versa, enfim. Isso aqui não é saudável, né? Sendo um cidadão aí crítico, isso aqui não é saudável. Seja crítico, né? Enfim. Inflação mais baixa, Selic mais baixa, enquanto o Banco Central pensa, o mercado já faz suas apostas. Uma pesquisa da Warren Hena com agentes do mercado aponta que a maioria acredita que o início do ciclo de queda da Selic começa em agosto. Mas a gente viu hoje aí alguns comentários sobre junho, tá? Desde agosto do ano passado, a Selic está sendo mantida em 13,75. Segundo o levantamento, 12,9% são mais otimistas e apostam, né, em cortes já em junho, 31,6% e 25,2% projetam cortes entre agosto e setembro, o que também é um bom começo, né? De repente, em vez de cortar 0,25 em junho, a gente tem um corte de 0,5%, não sei, tô chutando, tá? Ou 0,75% ali em agosto e setembro, de repente fica tudo elas por elas, né? Tem também quem aposta em um ciclo de manutenção da taxa básica de juros mais longo, com 10,3%, projetando as primeiras reduções em novembro e 3,9% em dezembro, o que seria um pouco de estagnação da renda variável, né? E tem o outro lado, que tem um grupo de 16,1%, que acredita que a Selic vai encerrar o ano sem alterações, né? Ou seja, todo mundo muito dividido, né? O que você acha? Comentei. Quando você acha que essa Selic começa uma queda, porque tá difícil convencer o Campos Neto aqui, tá? Ó, nosso Ibov já dá uma baita de uma arrefecida, né? Nosso dólar aqui mantém uma super queda, inclusive eu bati minha meta de trade aqui na queda do dólar hoje, tem vídeo aqui no canal no primeiro comentário, deem uma olhada.
mercadinho vai respirando, alguns ativos vão dando algumas correções naturais, tá? O que é muito normal, outros vão devolvendo parte dos ganhos do dia de hoje, por exemplo, mas faz parte. Enfim, cenário da Selic, corte de juros vindo aí, só vai depender muito do nosso querido Banco Central agora se convencer, né? Deixe seus comentários, vídeo rápido só para noticiar e dar algumas opiniões sobre isso. Tamo junto, partiu!